Zona nessa cozinha. Eu queria saber quem foi que fez tudo essa bagunça aqui. Se eu descobrir quem fez essa bagunça nessa cozinha, que jogou todos esses negócios no chão, eu queria muito saber. Será que tem alguém que pode me responder? Eu não sei se tem alguém que pode te responder. Tem certeza, cara? Sim, eu só tô com medo porque aquele armário tá se mexendo. Como assim tá se mexendo? Eu não Tá tô vendo. ele fechando sozinho. Aonde? Me explica. Quem tá? Aconteceu uma mão. Aonde? Que eu não tô vendo nada abrindo e fechando sozinho. Espera, calma. Bate nessa porta, por favor. Tem alguém aí? Peraí. Nossa! Eu não acreditei nisso. É uma mágica? Psiu. Oh, Tem alguém aí? gente, essa é a prova de que se você tem um armário cheio de plástico, é melhor você não ter plástico, é melhor só ter o armário vazio, tá bom? Fica a dica, tchau.